Fala pessoal, aqui quem fala é o Isaac e hoje a gente vai gravar um vídeo de uma comida muito boa, que é essa daqui que faz, então, se eu coloco, é algodão doce. Olha aqui, ó, tá meio inglês pra vocês, eu acho. Mas isso daqui é de Curitiba, tá? E ainda é BR. Olha aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Olha aqui, ó. Brasil, aqui, ó. Brasil. BR aqui. Brasileira. Peraí, deixa eu... Foca. Será que... Foca aqui. Foca nisso. Não dá pra ver, então bora começar logo, né? Eu vou começar abrindo com vocês. Peraí. Vou começar abrindo com vocês. Eu comprei ele lá no cinema. Já começa assim, ó. Eu não vou ler se vocês... Ai, vem com plástico. Deixa eu abrir. Eu tô abrindo aqui. Vamos abrir. É amarelo. Amarelo não, é branco. Ainda tem dois pra provar. Eu acho que no próximo vídeo eu vou gravar, né? Eu vou provar os outros e eu acho que tem alguma coisa legal aqui. Tem o de uva e eu não sei qual é o outro. Eu acho que é de morango. Olha isso, olha o tamanho. Parece... como é que é o nome? Eu não me lembro, só que bora comer agora. Tá preua. Então bora lá. Saudade de comer isso. Só que isso derrete rápido, ó. Ah, tem mais nada. Ó. Tem nada aqui. Ó. Muito bom. Tem nos cinemas. Vocês querem? Pega aqui. Eita, preula. Tirar aqui. Deixa eu colar daqui. Pera aí. Pega. Comeram? Dá gruda. Isso aqui é muito bom, é sério. Quem já comeu? Quem já comeu, deixa nos comentários. Pelo amor de Deus, que ninguém comenta aqui no meu canal. Quase ninguém. Só meu primo que comenta muito. Comente se alguém já comeu. Sério, é bom. Até guardar que tem muito. Eu comia na minha escola ainda. Quando eu era pequeno. Ó. Parece esponjinha, não. Parece algodão. Já é algodão doce, né? É algodão isso aqui, ó. Vou fazer um algodão pra vocês, ó. Daí você chega no teu amigo aqui, ó. Olha o meu algodão. Legal, ele dá pra amassar, ele parece slime, ó. Isso peida. Chega assim no teu amigo. Olha, se ele nunca provar isso. Quer dizer, ele vai saber um pouquinho. Olha isso, meu amigo. Isso daqui faz barulho. E olha o que eu posso fazer. Não come. Ele diz não come.
Você vai morrer. Ele disse, né? É algodão doce. Sério, é muito bom. Olha isso. Já acho isso. É que tá chovendo. Ó. Ah. Tem quase nada assim, ó. Pega assim. Ó. Ele derrete, ó. Derrete muito rápido. Então esse foi o vídeo. Peraí, que eu quero comer mais. É sério, eu não queria jogar um algodão doce da minha boca. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e tchau. Fui!